carinho da Heloísa pelos cavalos é percebido no olhar. Ela tem 3 anos. Há pouco tempo, a mãe descobriu que Elô tinha autismo. Vários tratamentos foram procurados, até a descoberta da ecoterapia. Foi aí que tudo mudou. A Heloísa, ela não falava. Ela, na hora de andar, ela impulsionava o corpinho dela para frente, ela não tinha postura. Dava a impressão, assim, todo mundo que olhava ela, dava a impressão que ela ia cair. Sabe, a partir do momento que ela começou, você vê, são 3 meses, mas são 3 meses de muita evolução no quadro dela. Ela, a gente fala para ela, Heloísa, postura, ela já se coloca em postura. Aquela marcha dela de ficar com o pezinho inclinado na pontinha do pé, ela já está perdendo isso, ela já está andando certinho no chão, então ela já evoluiu muito. A terapia é feita na Eco Sorriso, que fica em Curitiba, no Paraná. O local atende 36 crianças e adolescentes. A Eco Sorriso, ela nasceu de uma homenagem para minha irmã, Rúbia. Ela faleceu em 2008 e aí quando foi em 2009 a gente se mudou de Castro para Curitiba, para aqui São José dos Pinhais. E em 2009 eu fui arrumar o material dela de escolar e acabei achando um pré-projeto destinado a crianças. Mas crianças ao freio jovem, era um pouco diferente. Peguei esse projeto, adaptei para as crianças com necessidade especial. E aí eu vi em Londrina, em 2010, o projeto de ecoterapia. E eu resolvi criar em homenagem à minha irmã, junto com aquele projeto que eu já tinha achado dentro da pasta dela do colégio, que não foi por acaso. E aí resolvi criar a Eco Sorriso em homenagem a ela. E desde 2013 a gente já está nessa caminhada de homenagens e conquistando um monte de sorriso por aí. Além dos benefícios físicos, o trabalho ajuda a dar mais autonomia para a criança e melhora a relação dela com pais, colegas e professores. Ela está aqui, ela está brincando e aqui já está fazendo todo o trabalho. Então, ela está em cima, ela está se mexendo, ela está achando a lateralidade dela. Então, aqui ela já está despertando ela mesma. Eles têm que ter a independência. E é isso que é o forte nosso, o nosso trabalho mesmo, a independência e a autonomia deles mesmo, no tempo deles. Porque não tem como você fazer apenas a prática da ecoterapia e não abraçar a vida social da criança. Então, o que a gente fez? A gente está agora, vai entrar em 2019, com apoio psicológico para os pais. A gente tem um contato direto com cada professor das crianças da escola, para a gente fazer o feedback, o que essas crianças estão rendendo na escola, o que a gente pode fazer aqui com eles. Então a gente tem essa troca. E isso vai fechando um diagnóstico, um laudo de potencialização. Os 5 cavalos usados no projeto são crioulos. E não é por acaso. Um dos motivos para a escolha do crioulo foi a andadura, que é mais espaçada. A criança em cima do cavalo movimenta a coluna para todos os lados. Isso ajuda no equilíbrio e na coordenação motora. A gente entende as outras raças, sabemos dos benefícios das outras raças, mas o cavalo crioulo, para nós, é fundamental, por causa do espaçamento que ele tem. A andadura deles beneficia muito a criança em cima do cavalo. Então, às vezes, a gente coloca a criança ou a pelo, ou coloca a criança com selas. E nessa, o espaçamento que o cavalo crioulo faz, vai fazendo o movimento tridimensional em cima com a criança, que é para frente, para trás, os laterais direita e esquerda, e para cima e para baixo. Isso da criança, ela tem toda essa ramificação nervosa e vai através da coluna. E atinge principalmente a parte do cerebelo, onde está a coordenação motora, a parte de equilíbrio, e principalmente está atingindo agora a parte da fala. Então está vendo muito despertar da fala através da ecoterapia. Até a fala é estimulada durante as sessões, e cada palavra significa muito. Meu sonho era ver a Heloísa falando mãe, né? E hoje ela já fala, tem os momentos que ela fala mamãe, ela tá forçando mais a falinha dela. Uma das sessões que a gente teve com ela, ela tava brincando, daqui a pouco ela bateu a palma assim, ela tava quietinha, bateu a palma e falou, tô feliz. Aí aquilo ali já... Desculpa, mas... Demais. Ficou mais feliz. É a evolução das nossas crianças, né? Ver cada dia eles. E é cada um é diferente.
Então a gente traz esse emocional, puxamos a família, a gente puxa muitos pais para a gente estar perto deles e eles enxergarem essa evolução junto com a gente. Né, moça? O projeto quer atender 100 crianças já no ano que vem. Por isso, está em busca de apoiadores. Eu sou uma pessoa assim meio que louca. Porque eu vejo essas crianças assim se potencializando, sabe? E quanto mais você vê, elas começam a voltarem a andar. A gente tem um caso de um menino que voltou a andar, que é o Samuel. Então, fortalecendo as pernas, sabe? E querer ser ginete, você vai tendo um resultado disso maravilhoso, sabe? Você não consegue dimensionar isso, sabe? Os pais te vindo falar que a gente, depois que a gente entrou na vida deles, tudo mudou. Sabe? E é isso, a gente começa a querer trazer muito, muito mais para essas crianças. Se a loucura da Rosana trouxer mais resultados assim, ajuda não vai faltar. É como se fosse uma porta que tivesse aberto na minha vida. Porque você leva no hospital, eles te dão os piores diagnósticos, sabe? E quando eu trouxe a Heloísa aqui, eles falaram, não, você vai ver a evolução. E eu via mesmo, assim, nos primeiros dias, as primeiras aulas, eu via o desenvolvimento dela. Mas a partir do momento que eu levei ela agora na última, no último neuro dela, eles falaram, nossa, a Heloísa evoluiu muito, quero que ela evolua cada vez mais, eu quero ver ela correndo com os cavalos, sabe?